E aí galera do canal, tudo certo? Então pessoal, vamos fazer um vídeo hoje sobre relação coroa. Muita gente acaba me perguntando, Herbert, coroa única, coroa dupla, coroa tripla, o que, que é melhor? Então vamos falar sobre qual coroa é melhor. Então roda a vinheta! Então assim pessoal, para entender qual que é a melhor relação, ou seja, coroa tripla, coroa dupla e coroa single. Para a gente entender o que, que é melhor disso aqui, primeira coisa que tem que entender é o que, que você pedala. Tem muita gente que fala, não, coroa dupla é melhor, tal... É, pode ver que o deore é dupla. Qual deore? Então, depende do lugar onde se pedala e existe uma relação específica. Então, tem muita gente rodando asfalto usando coroa única. Galera rodando aí, nunca peguei terra, só rodo asfalto, tô com o grupo Eagle. Você tá com a relação errada pro lugar errado. Entendeu? Existe uma relação para cada tipo de terreno. Então o pessoal fala, Herbert, o que, que é melhor? Alívio, deore, XTR? O que, que é melhor? Depende de onde você pedala. Vamos pegar lá. Esse é o catálogo Shimano. Catálogo Shimano 2018. Então, aqui no catálogo Shimano, existe um mapa de categoria. Isso. Tio? Um mapa de categoria. Então, como que funciona esse mapa de categoria? A Shimano, ela fabrica um tipo de peça para cada tipo de uso. Então, quando a gente pega um grupo Shimano Alívio, ele é feito para um uso diferente de um Shimano Deore. Não é que o Deore é superior ao Alívio, e sim que ele tem um uso mais adequado para um certo tipo de terreno. Então, se eu pedalo 100% no asfalto, o alívio vai ser muito melhor que o deore. Claro, o deore é mais leve, sim, mas se eu ando a nível urbano ou a nível de asfalto, o alívio vai ser melhor. Porque a relação aqui, a coroa maior, é maior do que a do deore. Herbert, mas por que então que é mais caro? A Shimano, ela... Primeiro assim, só para vocês entenderem, o que, que é mountain bike? O que, que é mountain bike para o mundo? Uma coisa é o mountain bike para o Brasil, outra coisa é o mountain bike para o mundo. Quando eu falo em Brasil, o gerente nacional de vendas da Caloi, ele teve há anos atrás conversando comigo, e ele falou uma coisa que ficou gravada na minha mente. Ele falou que o Brasil... é uma zebra cor-de-rosa de listra azul calcinha de travessado. Ou seja, ele é diferente do resto do mundo. Por quê? Quando a gente fala em mountain bike no Brasil, a gente entende em marathon, em terrenos de asfalto ou até mesmo de estrada de chão de 50, 60 quilômetros de estradão. Enquanto mountain bike fora do Brasil... Isso, pessoal, eu falo que é o que tem aqui na minha região, né? Então, cada lugar do Brasil existe um tipo de uso. Mas o mountain bike a nível mundial, ele é cross country. Tanto é que não existe a modalidade marathon nas Olimpíadas, né? Marathon é uma modalidade nova que nasceu dentro do mountain bike. Mas se a gente pegar o mountain bike puro, ele é o cross country, que é trechos fechados de chão no meio de árvores ou obstáculos feitos pelo homem para se tornar um trecho técnico. E em um trecho técnico, então se você assiste uma Copa do Mundo de Mountain Bike, por exemplo, a World Cup, que é onde se despontam os principais atletas, você não vai ver os caras pedalando a 60 por hora com uma coroa gigantesca.
Por quê? O trecho é técnico. A velocidade se dá maior na descida, sem pedalar, com mais técnica do que realmente força. E a força maior vai ser na subida. Então, tecnicamente, precisa-se de uma coroa única com aquele grupo de 10, 50, com aquele cogzão lá atrás, 50 dentes. Isso quando a gente fala em Copa do Mundo, eles nem utilizam 50, eles utilizam até 42. Mas enfim, vamos continuar. Isso é mountain bike para o mundo. Então, isso é mountain bike para Shimano. O mercado brasileiro, ele representa uma fatia muito pequena do volume de bicicletas vendida a nível mundial. Então, o que que acontece? Quando a Shimano ela vai fazer um grupo de mountain bike, um exemplo, Shimano Deore, ela fabrica um grupo de mountain bike para o mundo. Então, ela fabrica um grupo Deore para cross country, né? Não para marathon. Então, existe as ultramaratonas e tal, mas isso está se adaptando, é algo novo que está se adaptando ainda grupos para isso. Então, um exemplo do Deore, por isso que as coroas são menores. Ah, Herbert, eu quero um Deore com a coroa 42. Não tem, não existe. Ele é feito para cross country. Enquanto você pega um grupo alívio, ele já é feito para iniciante, para uso urbano. São bicicletas que vai rodar na cidade. Mais um detalhe bem interessante aqui do catálogo da Shimano, que eu estava estudando esses dias e vi, é a linha Trek. O nosso percurso Brasil se enquadra dentro do Trek, só que a gente não vê ninguém usando o Trek. Então, vamos lá, deixa eu descer aqui. Tio, vou pedir para você dar uma administrada aí. Ó, exemplo, grupo Shimano Deore, vamos lá. Já que nós estamos falando Deore... Então aqui no catálogo Shimano a gente tem, lá em cima, mountain bike. Aqui, gente, aqui é bem, mountain bike. Então dentro da linha mountain bike a gente tem o Deore. Então aqui tá o Deore, que é 2x10, né? Então esse Deore que vocês conhecem, 2x10, ou até mesmo tem o 40-30-22, que é o 3x10. Então aqui tá o Deore M6000, né, para mountain bike. Quando a gente vem aqui em cima na guia, a gente vê trekking embaixo do mountain bike. Então vamos lá na linha trekking, só para vocês entenderem um pouco mais. Trekking. Opa, Deore XT na linha trekking. Espera aí, é LX. Da onde é LX? LX saiu de linha. Sai, claro, nada. Que não. É outra linha é outra linha que é pro nosso uso. Deore. Então tá lá. Deore, trekking, bicicletas de passeio. O que que é isso? São um grupo Deore para as bicicletas que rodam no nosso terreno. Galera que usa a bike para rodar no asfalto. Ah, eu tenho a mountain bike, mas eu rodo no asfalto. A galera que usa a bicicleta para rodar no marathon, no estradão. Ah, eu rodo lá estradão e tal, é chato e tal. Só que no meu eu roleto, falta marcha. Então, tá aqui. Deore M é o T6000, não é o M6000, é o T6000. Então, ele é novo, é lançamento, assim como o M6000. Só que, detalhe, vamos lá, pessoal. Olha um detalhezinho aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Uhum. Mas aqui... 48, 36, 26. O pé de vela é muito maior do que o pé de vela M6000. Não roleta! Então, falando em uso urbano e asfalto e estradão de chão, existem os grupos da Shimano para esse uso. Então, tem muita gente que acaba usando grupos como o Sram GX, que é um Eagle, ou os grupos Eagle, para asfalto, para estradão, o que não é a pegada dele. Ele é um grupo para XC, XCO, né? Grupo para cross country, circuitos fechados, Copa do Mundo. Então isso aqui é um grupo de cross country. Herbert, mas eu vou investir um tanto num grupo Eagle e tal, vai me dar retorno? Depende para que você vai usar. Então, pessoal, antes de mais nada, antes de você falar... Ah, eu vou colocar um grupo Deore, um XTR na minha bicicleta.
estuda o uso que você faz da bike. Dependendo do que você faz da bicicleta, eu ando no asfalto, um DeLorean desse, um M6000, vai ser pior do que um alívio para você, né? Então, um DeLorean M6000 vai ser menos funcional, menos proveitoso do que um alívio 4050. Por quê? Porque ele é feito para um uso de mountain bike. É basicamente você, vamos lá, Ricardo, você que entende mais, moto de trilha. Pegar uma CRF, que é uma moto top, e botar para andar junto com uma Hornet, por exemplo, ou uma moto de asfalto. Ela não foi feita para aquele uso. Relação curta e relação longa. Ela é uma moto top, só que ela não foi feita para aquele uso. Ela vai ser, às vezes, muito pior do que uma Twister, que é uma moto mais simples, né? Vai andar menos do que uma Twister, porque é uma moto para arrancada, para mais rotação, né? Então, tudo isso entra aqui também. Você estude qual que é o seu uso, qual que é a finalidade que você quer da sua bicicleta, antes de investir pesado num grupo, investir pesado numa bicicleta que não vai atender as suas expectativas. Então, tem muita gente que fala, ah, Herbert, eu vou comprar uma bike XYZ para mim rodar. Às vezes, você não precisa de uma mountain bike. Às vezes você precisa de uma bike mista, de uma híbrida. Então hoje vem se ganhando cada vez mais no Brasil o espaço das bikes como a Caloi City Tour, como a Specialized Cyrus, como a um modelo da Sense que eu esqueci o nome agora. Oji Light Tour. Da Oji a Light Tour. Então tá cada dia se tomando mais espaço essas bikes. Por quê? Porque tem muita gente que roda com a bike errada no lugar onde você pedala. Então, eu tenho uma mountain bike com XTR e nunca entrou numa estrada de chão. Não faz sentido. Então, pessoal, esse mais uma dica nossa do canal que a gente está passando para você. Espero que vocês tenham gostado. Se não gostou, deixa nos comentários. Se faltou alguma coisa, deixa nos comentários. Deixa o like no vídeo ou o dislike. É isso aí, valeu, muito obrigado por assistir, falou, até mais!